Cuidar da sua beleza é cuidar da sua saúde. Na Clínica Estética Sheila Cunha, você encontra profissionais capacitados com atendimento por hora marcada. Venha para a Clínica Estética Sheila Cunha e marque agora seu horário pelo telefone ou WhatsApp 9659-5761. Agropecuária gaúcha cresceu quase 30% em exportações no mês de julho deste ano, comparando com 2014. Os dados são da Fundação de Economia e Estatísticas, anunciados recentemente. As exportações representam quase 10% do total vendido pelo Brasil ao mercado internacional em julho, fechando o mês em terceiro lugar no ranking nacional, ficando atrás apenas de São Paulo e Minas Gerais. A divulgação que a gente faz, os dados são do Ministério do Desenvolvimento e Indústria e Comércio Exterior, né, que eles divulgam no início de cada mês. E aí a gente faz os cálculos aqui do índice de valor, volume e preço, né, e a cada mês a gente vem e divulga para a imprensa e para a sociedade como um todo. Né. O soja foi o grande responsável pelo crescimento das exportações da agropecuária. De acordo com o pesquisador da FEE, o grão representa cerca de 98% das exportações do setor. Este é o melhor desempenho da oleaginosa desde 2002, tanto em valor exportado quanto em toneladas embarcadas, principalmente para os Estados Unidos e a China. Quando a gente pensa em volume, na quantidade exportada, sim, nós estamos crescendo. Isso é uma coisa bastante legal.